are really, really proud to be here in Qashqai to organize the second and the biggest edition of European Innovation Academy here. We believe that Qashqai and Portugal overall is the best place to help students to find the ecosystem to build their startups. And due to the fact that Qashqai is a health capital, it's the best place this summer for students from all around the world to come together and build their startups. É uma aposta há 5 anos. Qashqai trouxe este evento, esta academia, durante 5 anos. O ano passado foi a primeira, este ano a segunda. Aquilo que nós esperamos, que isto é uma parceria, que consigamos melhorar ano após ano e trazer cada vez mais jovens e que esses jovens possam usufruir do que a inovação, estas empresas de topo, das startups, os investidores, quem pensa o futuro. E nós acreditamos mesmo que ao trazermos o futuro para estes jovens, podemos fazer desses jovens superarem-se e demonstrarem aquilo que eles de melhor têm para criarem aqui então a sua futura empresa, quem sabe. It's been amazing. It's been just a blast. The team dynamic is amazing. EI has been great. I've learned way more than I thought I would. And I haven't had near enough sleep just because I've been having too much fun here in Qashqai. Ambitious. Go there, try to find and follow your dreams and build the startup that you have always been dreaming of.